need laws of my own. No foreign guidance to direct me. This place is my home. Built here to protect me. So tell me why I'm running back to your authority. You move my mind from the weakest part of me. I don't need nothing more. E aí, galera, tudo bem? Como é que vocês estão? Quantos anos que a gente não se vê, hein? São o quê? 3 dias sem vídeo? 4? Vocês devem estar morrendo e eu tô morrendo de saudade também. Obrigado pelos tweets de melhoras, obrigado pelas mensagens no Facebook, vocês são uns amores. Vocês são muito legais. Eu tô melhorando, ainda não tô 100%, mas hoje eu vou tentar sair de casa porque eu não aguento mais ficar em casa, tô quase uma semana aqui. E eu também senti muita falta de vocês, eu queria gravar. Vocês já viram que a gente pendurou as luzinhas de Natal, ficaram muito fofas. Não sei se vocês querem mais uma review de Star Wars, porque tem tantas já na internet que eu tô sobrecarregado de reviews de Star Wars. Mas se vocês quiserem, eu posso fazer. Você acha que vocês querem saber a minha opinião? Tá bom. Tá, vou dar minha opinião sobre o filme, então. Pô, tô muito feliz que vocês estão junto comigo e com a Gabi de novo. Agora a Gabi vai comprar um presente de Natal pra mim. A gente vai na loja da Lego. Eu queria um Lego do Star Wars. Olha como eu sou uma pessoa madura e adulta. A gente vai ver se a gente ainda acha Panetone. E a gente vai ver se a gente acha Chocotone, né? Chocotone, é porque Panetone tem. Panetone tem? Ah, Panetone sempre tem, mas o Chocotone que acaba. O Panetone só vende ainda porque as pessoas compram achando que é Chocotone, tá ligado? É o único motivo das pessoas comprarem Panetone. Thank you. Será que não tem nenhum melhor? Não, esse é bom. O que a gente tá fazendo aqui, Sara? Unboxing. Unboxing do Panetone. Do Panetone. E review. Não é Panetone. É o quê? Chama Pandoro isso. Pandoro. Unboxing e review. Pera, agora. Chama Pandoro, não, calma. Ah, tem um açuquinha pra colocar em cima. A gente vai colocar açúcar em cima? É. Não sei se eu gosto dessa ideia. Aqui, ó. Ah, não, tem que fazer agora. Uou. Tá vendo, ó? Ele vem com... um pacote. Mostra pras pessoas. Açúcar. Só que tá escrito em italiano. Ixi. Entendi, tem que colocar dentro do saco. É, coloca açúcar dentro tem do que, saco. Aí tem que deixar perto de algum lugar quente. Hã? Fala, fonte fala. De calor por ao menos 15 minutos, não é isso que tá escrito. Que loucura, cara, é isso? É, e aí abre e coloca açuquinha, e aí agita e corta. Olha, um açúcar todo trabalhado. Chacoalha o bitel. Ele é macio, hein? Podemos cortar? Ele é bem macio. Não, agora a gente coloca no prato, né, velho? Pera aí. Não, deixa ele aí, velho. Não, coloca no prato. Como a gente vai guardar isso, velho? A gente coisa com isso depois. Não vai dar certo, mano. Corta aí. Não, velho. Não vai cortar aqui. Que horror. Não, agora a gente tira do prato, velho. Tá. Nossa. O tamanho dessa bodega, mano. Torto. Mas ele é bonito. Não. Zero. É assim mesmo. Não sei. De baixo pra cima, sabe? Mano, isso aqui tá ruim. Você tá com uma faca ruim. Posso pegar a faca do pão? Claro que eu peguei a faca ruim, pode. Cara, se isso vier com uva passa, eu vou ficar muito puto, velho. Não tem uva passa, velho. Não é pra ter uva passa. Deixa aqui, eu deixei um manto. Cara, isso é meio seco. Mano, ele é tipo um panetone, velho. O panetone da Balduco não é seco. Panetone assim. Seu panetone original, né? É bom. Bom. Bom.
Também ia fazer um boquinho da água agora também. Ai, é que minha mão tá cheia de açúcar, velho. Boa, garota. Nós temos aqui uma Lurízia, safra de 73, brilhante. É, italiana. A gente vai degustar num copo específico. Vamos ver. Perfeito, obrigado. Deixei ele pegar um pouco de ar agora, pra sabor. Galera, é muito bom esse pão aqui, viu? Pão Netone. Pandoro, né? Pandoro, né? Quem souber a diferença de Pandoro e Panetone, comenta aí que agora é a sua hora de brilhar, cara. Anos de estudo são pra isso, não é verdade? Tá, mas o Panetone tem fruta. Acho que o Pandoro clássico não tem nada, é só a massa. Então o Pandoro é do bem e o Panetone é do mal. É, tipo isso. Como vocês viram, os planos foram bem diferentes do que eu estava planejando. Para começar, nós não achamos o Lego que eu queria lá na loja do Lego. Eu queria um negócio bem menor, só tipo uma... Eu queria o Speeder da Rey, na verdade, que é tipo a moto que ela anda. Mas a Gabi, acho que ela vai acabar encomendando pela Amazon, alguma coisa assim. Aí depois a gente foi comprar umas coisinhas para nossa ceia de Natal, que vai ser... Não sei se vai ser bem uma senha, mas... Ceia. Mas enfim, vamos direto ao ponto aqui, que é a review do Star Wars, que pelo menos é a minha opinião sobre o filme, não é uma review. E olha que legal que chegou a minha carteirinha de identificação de Nova York. Uhul! Essa carteirinha vai ser bem útil pra eu não precisar ficar levando meu passaporte pra lá e pra cá. E na alfândega do Brasil, principalmente, eu vou ter alguma coisa pra provar que eu moro aqui, meu endereço daqui e tudo mais. Eu tenho menos risco de ser taxado, se bem que é sempre uma aleatoriedade muito grande. E eu nunca deixo nada no Brasil, eu sempre levo e trago, e tudo que eu levo pra gravar coisa, porque é o meu trabalho. E essa carteira não tem nada a ver com green card, tá? É só quem mora aqui pode ter, é só morar aqui, não precisa de mais nada. Bom, agora vamos direto para Star Wars e minha opinião sobre o filme. A gente foi ver num sábado, 2-3 dias depois da estreia. Mesmo assim, mesmo sem, não tendo sido na estreia, foi uma experiência interessante. E aqui em Nova York, as pessoas estão muito mais conscientes de maneira geral da estreia e todo mundo quer assistir. Pra vocês terem uma noção, durante as primeiras 24 horas, todos os sites de compra de ingresso de cinema em Nova York caíram. Então não tinha como você comprar ingresso online pra nenhum cinema. Tamanho foi o tráfego de gente, de pessoas tentando comprar ingresso pro Star Wars. Foi uma loucura, mas a gente conseguiu num cinema de lugar reservado, que é uma coisa rara aqui em Nova York. Foi uma experiência muito legal, tinha gente vestida de Jedi mesmo assim. Eu e a Gabi, a gente foi com as nossas... blusas do Star Wars, ela foi com uma camiseta, eu fui com um casaco. Eu vou colocar o link da foto do Instagram aqui na descrição pra vocês darem uma olhada, que ficou bem legal essa foto. Bom, aí começou o filme, eu tava muito ansioso, né, pro começo do filme. Eu tava emocionadíssimo mesmo antes de começar, até porque é uma oportunidade muito legal de ir assistir Star Wars na estreia em Nova York, ainda que é uma cidade muito legal. Na estreia não. Uns dias, né, no fim de semana de estreia ali. Assim começou o filme, a galera começou a bater palmas. O pessoal que vibra muito no cinema, assim, mais do que no Brasil. O pessoal realmente reage ao que tá rolando na tela, o que é legal, assim, né? Obviamente você não tá reagindo pros atores nem nada, você tá reagindo pra si mesmo. Acho uma manifestação de uma emoção sua que você precisa se expressar de alguma maneira, você acaba batendo palma, enfim, gritando, sei lá. Eu tava doente já, mas mesmo assim eu consegui aproveitar bem o filme. E foi 3D IMAX, a tela foi um dos maiores IMAX que eu já vi na minha vida. Não vai ter spoiler, tá? Caso vocês... Enfim, vai ter spoiler, não vai ter spoiler. Por favor, não postem spoilers nos comentários sem avisar antes, porque teve um cara... que postou o maior spoiler do filme inteiro pra mim, num comentário de um vídeo que eu falei que eu tava indo. Eu não fiquei feliz com isso, óbvio, mas eu também não sou totalmente contra spoilers. Eu até gosto de ver, dependendo do filme. Eu não gostaria de ter visto nesse caso, mas não me atingiu tanto quanto poderia ter atingido outra pessoa. E eu quero que todo mundo aproveite o filme, enfim. Voltando ao filme, quando começou a música, claro, o clássico, os créditos, não é bem o crédito, né? Aquela animação, já comecei a chorar, não consegui nem começar o filme. Se vocês querem ver, na verdade, eu vi no trailer do Star Wars um ano atrás, eu vou colocar o link aqui também na descrição do vídeo, ou só no... Enfim, eu vou colocar o link. Bom, desde o começo do filme eu tava totalmente já grudado na tela, né? Não tem nem como você não ficar assim num filme desse. Mesmo se ele não fosse bom, e eu achei ele muito bom, eu gostei muito. Eu vi muita gente apontando defeitos e tal, mas é impossível fazer um filme perfeito. Nem os melhores filmes do mundo são perfeitos. Esse, eu acredito que ninguém tenha feito um trabalho melhor. Ninguém poderia ter feito um trabalho melhor do que a equipe que tava lá fazendo isso. É um filme extremamente emocionante. Principalmente se você já viu Star Wars. Se você não viu também, é um filme sensacional. Eu ouvi relatos de pessoas que... A primeira vez que elas foram assistir Star Wars e elas amaram.
Eu acho que o que mais chama... Eu acho que o que mais chama atenção no universo do Star Wars e o que o Star Wars inovou mesmo como uma franquia não foi necessariamente mostrar o universo da ficção científica, o futuro e tudo mais. Foi mostrar esse futuro de uma maneira que todo mundo vivesse no futuro mesmo. Você vê que todos os objetos têm uma espécie de... eles estão gastos de alguma maneira. Você vê as marcas de uso nas coisas. Não é aquela coisa assim, imaculada e tal. É o cotidiano das pessoas vivendo com aquele tipo de tecnologia, como elas interagem e como a sociedade e a cultura funcionaria naqueles parâmetros. O que é, pra mim, o mais interessante dos Star Wars. E esse filme em específico mostra isso com muitos detalhes. Consegue observar em diversas cenas conceitos novos de naves, conceitos novos de veículos e robôs. Como isso se aplica à década, ao cenário que eles estão vivendo. Por exemplo, a gente tem o Kylo Ren, né, que é o vilão principal desse primeiro filme. Isso aí todo mundo sabe, né? Ele é o Jedi, na verdade não o Jedi, ele é o Sith Lord com o sabre de luz que tem aquelas duas... Tem a proteção pra mão ali que deu uma polêmica no começo. A gente pode ver que o estilo dele de luta é um estilo de quem utilizava na época medieval espada de duas mãos mesmo. Ele é pesadão, ele não é aquele cara ágil que vai sair. O Darth Maul, por exemplo, que tinha os dois sabres de luz, que ele era ágil. Ele não, o Kylo Ren, ele é pesadão, ele é forte. Então ele vai dar as... Então por isso que o sabre de luz dele é inspirado nesse design das espadas longas, né, medievais. Então é todas essas adaptações de época que me interessam muito no Star Wars. Obviamente os personagens também, eles são... Nossa, eu fiz um grito igual do Chewbacca agora. E obviamente os personagens, eles são muito autênticos, são muito originais na maioria dos casos. É obviamente que a história em si... Não é a história mais original do mundo, porque, querendo ou não, é um blockbuster, né? Você não vai ver um filme independente, super cult, super, sabe, diferente nesse sentido. É um filme pras massas que todo mundo consegue aproveitar, consegue entreter e divertir muito todo mundo, que é, na verdade, o papel do filme, não é ser uma coisa revolucionária. Você vai sair do cinema pensando de outra maneira como você enxerga as coisas, sabe? Não vai ser assim. A personagem que eu mais gostei foi a Rey. E o Kylo Ren também. A Rey eu gostei bastante porque ela é uma das primeiras personagens realmente fortes nesses blockbusters, realmente que... Tá, tem a Katniss, mas enfim. Realmente que representam a mulher autêntica. E não o ideal do feminino, que muitas pessoas têm. É realmente um ideal de pessoa e não um ideal do feminino, né? Do conceito de feminino, do que é ser uma mulher. Então a gente vê várias cenas que ela... É uma pessoa independente, e assim como um homem seria independente, a mulher vai ser independente também, por isso que ela age dessa maneira. Isso me atraiu muito, até porque eu tenho certeza que isso vai influenciar uma nova geração de pessoas de uma maneira positiva, e até a geração atual de uma maneira positiva, porque esse tipo de coisa acaba afetando as mentes de todo mundo, o inconsciente de todo mundo. E o Kylo Ren eu gostei porque ele é um vilão, eu gosto muito do ator, eu gosto muito dele, por sinal eu me voluntariei pra... olha que curiosidade pra ser um fotógrafo ou videógrafo, videographer, né, que eles falam, da ONG que ele tem aqui, que é uma ONG que ajuda veteranos a se recuperarem através de entretenimento. Enfim, eu me voluntariei pra ONG dele e eu gosto muito do Adam Driver, né, que é o Kylo Ren. Ele atua muito bem, eu assisti um pouco uns episódios de um seriado que chama Girls, com a Gabi, que é muito engraçado, ele atua demais também. Ele tem essa pegada mais, digamos, até grunge, assim, mais dark. E eu acho que isso que acrescentou bastante no vilão. A gente vê que é um vilão que tá começando ainda, ele não tá, sabe, fodelão ainda, ele ainda tá fazendo o progresso do personagem. Por isso que é o primeiro filme da trilogia, né? E, enfim, a gente vê em diversas cenas ele se estressando, ele perdendo o controle mesmo, que é o contrário do Darth Vader, né? Que era o cara... que não era abalado por nada, e é legal ver esses contrastes, vai ser bacana ver a evolução do Kylo Ren ao longo de todos esses filmes. Enfim, essa foi a minha opinião sobre Star Wars, espero que vocês tenham gostado desse pequeno vídeo aqui, eu tô me recuperando ainda, galera, mas amanhã vai ser um dia muito empolgante, eu tô combinando com o Jaime da Grande Maçã, um amigo aqui de Nova York, que eu já fiz alguns vídeos com ele, a gente se fala sempre. Grande parceiro. Amanhã a gente vai sair pra filmar as luzes de Natal. E no canal dele você vai ter a perspectiva mais informativa. O cara é um jornalista profissional.
ele apresenta muito bem, ele fala muito bem, ele informa muito bem. E através do vídeo dele, vocês vão ter todas as informações. Do meu vídeo, vocês vão ter o que vocês já sabem que eu sei fazer de melhor, que é as imagens e tudo mais. E é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês já quiserem ver o canal do Jaime de antemão, vou colocar aqui na descrição para vocês darem uma olhada lá. Muito informativo o canal dele, como eu falei, muito bom. E é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado. Eu tava com muita saudade de vocês. Eu sou o André Pili. Tudo muito bacana, muito legal. Tchau. Yo soy Pablo Escobar Gaviria. Un día seré presidente de Colombia. Built here to protect me. So tell me.